Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão aí do outro lado? Vocês estão bem? Espero que todos vocês aí do outro lado estejam muito bem, com a graça de Deus. E esse friozinho, como é que tá? Bom, aqui em casa, né, que vocês sabem, né, que eu moro na praia, né? Eu sou aqui do sul, né, moro na praia e nada mais, nada menos do que fazer um xarope caseiro. E eu fiz esse xarope caseiro, mas só que eu não larguei aí no canal, eu não coloquei passo a passo. Porque quando eu tava fazendo, aí depois eu pensei assim, ai, porque eu não fiz passo a passo? Aí eu já tinha feito xarope. Mas mesmo assim eu larguei um vídeo aí com um xarope que eu tô mexendo ele, fazendo ele, né, no finalzinho. Gente, esse xarope que eu fiz, né, que eu larguei agora há pouco no meu canal, tá? Ele vai bem pouquinha coisa. Ele vai limãozinho, assim, tá? Ele vai uma laranja, tá? Eu não tenho todas as coisas aqui agora. Ele vai... Deixa eu tirar daqui. Gengibre, tá? Esse gengibre, né? Vai pedaço, né? Tira a casca. Açúcar queimado, 2 xícaras de açúcar, tá? Que eu faço, eu fiz um panelão bem, que deu bastante. E casca de laranja, casca de bergamota, o que vocês quiserem colocar, vocês podem colocar no xarope. E o que é? Primeiro queimo o açúcar, tá? Depois pega a cebola, eu coloco a cebola com casca tudo. Corto elas em cubinho, né? E aí depois já coloco ali com alho e vou queimando a cebola e o alho e vou fritando ali até ficar um caramelo. Gente, o meu xarope, que é um xarope caseiro, que é o xarope da minha mãe, que a minha mãe sempre fez para nós, quando eu e meus irmãos eram pequenos, e depois ela fazia para os meus sobrinhos. Então, é o xarope caseiro da minha mãe, né? A gente não sabia o que era comprar xarope de farmácia, né? Então, eu tava nesse andor só comprando xarope de farmácia. Aí eu disse, não, eu vou fazer um xarope caseiro que nem da minha mãe. Não ficou que nem da minha mãe, mas ficou muito bom. Olha só, gente, o xarope. Esse aqui é o xarope, né? Olha só como é que ficou. Deu esse vidrão que eu tô guardando para levar para minha mãe. Deu mais esse aqui, tá? Ó, olha a cremosura, tá? E deu mais esses vidrinhos aqui que eu guardo o xarope que a gente compra, né? E aí eu coloquei os aqui, ó, aqui dentro o xarope caseiro que eu fiz. Eu não vou aparecer porque hoje eu tô daquele jeito. E deu mais aqui, tá? Deu 5 frascos desses aqui, tá? Ó, vou dizer assim que eu não tô... Ó, deu tudo isso aqui de xarope. E olha a cremosura, como ele ficou, gente. Vocês não têm noção. Vamos só dar uma viradinha aqui, tá? Esse aqui é um xarope caseiro. Olha só, meus amores, como é que ficou. Ai, eu não quero aparecer e eu tô aparecendo. Olha só. Esse aqui é um xarope caseiro, tá? Olha como é que ficou. Xarope. Olha a cremosura. Olha só. Olha. Pensa numa delícia de xarope caseiro, tá? Eu fiz ele, foi sábado, né? Mas pena que eu não fiz o passo a passo aqui pra vocês verem. Mas depois eu vou fazer o passo a passo pra vocês verem aqui. Esse aqui é o meu xarope caseiro da minha mãezinha, né? O que faltou nesse xarope aqui foi só folhas de guaco. Mas na descrição eu botei lá que quem tiver guaco que coloque, né? Tá? Esse xarope aqui, tá? Ele vai, tá?
cebola, vai alho, vai guaco, vai... Primeiro vocês queimam o açúcar, tá? E depois já coloca ali a cebola fritando com açúcar, tudo. E depois já coloca tudo, quando fritou, ficou bem caramelizadinho assim, a cebola e o alho. Aí já pinga um pouco de água e depois já coloca a casca de limão, a casca da laranja, o gengibre, depois coloca. Aí vão colocando tudo que vocês quiser, tá? Eu não vou botando assim, ai, de passo a passo, né? Eu vou botando. A única coisa que eu faço assim direito é queimar a cebola e a cebola com o açúcar queimado e o alho. E o resto eu vou colocando água e vou vendo o ponto até se tá bom. Pra ele ficar nessa consistência, olha. Olha, gente. Olha só. Olha. Ele ficou muito bom. Isso aqui é um xarope caseiro que melhora tudo. Não tem o que não melhora com uma riqueza dessa. Gente, não compro mais xarope. Faça em casa xarope caseiro. A minha mãe sempre fez xarope caseiro, né? E os meus sobrinhos e nós nunca ficava gripado, né? Deixa eu lá pegar uma colher que eu não peguei. Olha só. Eu vou mostrar aqui pra vocês aqui, tá? Vamos ver se eu consigo pegar aqui pra vocês verem. Ó. Viu? Olha só que delícia. Ele é muito cremoso, ele é bem consistente, tá? Agora o próximo que eu fizer, o próximo que eu vou fazer, caiu um pouquinho ali. O próximo que eu vou fazer, eu vou pegar e vou fazer passo a passo para vocês ver que é eu que faço mesmo, tá? E também, pena que eu não fiz, não mostrei aqui meu arisco que eu fiz, tá? Pra quem não me conhece, eu sou a Valderes Diva, e aqui no meu canal eu falo de tudo um pouco. Faço arisco feito em casa, faço xarope, tá? E quero compartilhar com vocês. E para quem gosta desse tipo de conteúdo, que deixe seus comentários, né? Que vocês vão estar me ajudando muito aqui no meu crescimento do meu canal. E faz muito tempo que eu não estava fazendo vlog, né? Tô voltando de novo fazer vlog, quero mostrar a minha loja, que a minha loja já tá pronta já. E aqui no meu canal eu vou falar de tudo. Eu faço de tudo um pouco e falo de tudo um pouco. Esse daqui é o xarope que eu fiz, né? E tô compartilhando aqui com vocês. Para quem gosta desse tipo de conteúdo, que deixe seus comentários, né? Que vocês vão estar me ajudando muito aqui no crescimento do meu canal, tá? E não se esqueçam de ativar o sininho, de deixar seus comentários e ficar comigo até o finalzinho do meu vlog. Esse é um xarope caseiro. Tchau, tchau. Fico todos com Deus. Que Deus proteja todos nós. Tchau, tchau. E ficou uma delícia esse xarope.